Área Sobrenatural. Pessoal, olha a Dark Side lá embaixo, vocês estão vendo? Tem uma pessoa aqui que não quer aparecer, certo? É direito dela. Que ela tá me guiando até a casa. Pessoal, é o seguinte. Essa casa aqui ficava próxima a uma outra. Aonde ele me informou, certo? Que acabou tendo ali. A pessoa acabou morrendo ali no local. Devido a coisas de família, sabe? Não preciso estar contando aqui pra vocês. Até porque ele mesmo não quer que conte. Tá, mas nós já estamos se aproximando aqui, ó. Tá o cachorrinho dele lá, ó. Ele tá aqui ao lado, não vai aparecer, né? Não quer nem falar nada. Pedi pra ele contar a história, ele falou, não, não falo isso não. Ah, cara, tá muito sol aqui. Nós já estamos se aproximando, tá, pessoal? E logo ao lado aqui, foi demolida essa casa. Onde o sangue do rapaz, confere, é isso mesmo, né? Eles limpavam o sangue, ele não quer falar muito, tá, pessoal? Onde o sangue do rapaz que acabou morrendo ali no local, certo? Eles limpavam, o sangue voltava a aparecer. O local já não existe mais, confirma? É isso, né? Não existe mais? Não. Não existe mais o local, certo? Mas tem essa casa aqui próxima, certo? Onde ele me trouxe até a frente. E eu vou estar caindo pra dentro aí, vendo se eu consigo algo pra vocês. Vou mostrar aqui, certo? A casa está aqui. A casa ficava muito distante daqui, essa que foi desmanchada? Não, não. Ficava no, ali, né? Mais ou menos ali, ó. É. Ali? É. Olha aí, pessoal. A casa ao lado. Cara, eu vou ser bem sincero pra vocês. Só de aproximar do local e ter uma visão desse tipo. Pessoal, quando eu chego nos lugares, eu tenho um sentimento tão forte. Quando existe algo que vocês não têm noção, tá? Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente a um local, correto? Pra quem viu aí durante o dia, tá? Eu entrei, logo ao me aproximar ali. Cara, eu tô explicando pra vocês aqui, tá me arrepiando a canela. Pra vocês terem uma ideia, certo? Quer dizer, então o local promete. E o meu sentimento, pessoal, quando eu me aproximei aí do local, tá? Durante o dia, certo? Hoje tá sendo a segunda vez que eu tô vindo aqui, sendo que uma foi durante o dia e agora à noite, certo? Vocês viram que teve um rapaz aí, ele mora aqui próximo, correto? Aonde ele me contou a história do local. Sendo que ali aonde ele mora, tá? Existe uma árvore ali na frente, onde eu expliquei pra vocês no vídeo anterior, que o irmão dele acabou se suicidando ali, se enforcando, devido, como é que fala, cara, o cara não tava se sentindo bem na vida, tá,
e acabou tirando a própria vida ali na árvore. Eles serraram o galho. Depois eu dou um jeito de filmar a árvore para vocês e mostrar para vocês. Ao lado havia uma casa, certo? Onde tinham dois irmãos, um homem e uma moça, tá? E aconteceu algumas coisas aí na vida deles, tá? Certo? Não deram certo ali com os pais, acabou tendo uma trágica história, certo? Aonde faleceu o pai dele ali, onde morreu o sangue que estava ali, eles limparam, certo? Mas mesmo fazendo a limpeza, o sangue ainda vinha a aparecer, correto? Essa casa já não existe mais, certo? Ela ficava aqui ao lado. Só que bem ao lado dessa casa que foi demolida, tem esta casa aqui, aonde quando eu me aproximei durante o dia, eu tive esses sentimentos, ok? Espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Usando a lanterna que eu uso de peito, pessoal, tô usando aqui, certo? A lanterna de peito tô usando na testa. Espero que ela não esquente muito, que vocês vejam sempre reclamando aqui, que esquenta aqui no peito aqui, ó. Certo? Tô usando na testa, tô indo assim, dessa forma antiga, usando essa lanterna de peito aqui na testa, certo? E é isso. Peço licença aqui do local. Bom, pessoal, não dá pra... Olha a altura do mato. Não dá pra ficar dando volta pra querer mostrar a casa pra vocês, porque é só mato, certo? Eu trouxe e vou estar usando logo de cara. Tem muitos bichos aqui, pessoal, voando aqui no meu rosto. É ruim gravar, viu? Borboleta. Olha isso. Cara, os negócios vêm e fica batendo no rosto. Não sei se vai ser legal gravar com essa lanterna de testa, pessoal. Talvez eu pegue a outra. Até porque tô dentro do local, sabe? Olha isso, ó. Ela faz esse círculo. Isso não é legal. Ele pode esconder algumas coisas. Como se tiver um vulto. Se tiver bem no local ali, não é legal, sabe? Por isso que a outra lanterna é melhor. Eu vou estar usando a outra lanterna de testa, certo? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês dessa forma. Eu peço licença aqui do local. Mas eu trouxe o gravador, certo? Vocês estão tanto curtem, tá? Eu vou estar usando esse gravador. Minhas canelas começou a arrepiar. Ui. As minhas canelas começaram a arrepiar aqui agora, pessoal. De uma forma que vocês não têm noção. Dentro do local, certo? Mas eu vou estar mostrando aqui, bem rápido. Vou deixar o gravador aqui em cima. Vou estar pegando, deixei em cima da Dark Side.
Barulho é o machado, tá, pessoal, nas costas. Sentimento esquisito aqui, pessoal. Vou estar buscando o gravador. Eu vou tentar uma comunicação aqui, certo? Minhas canelas estão arrepiando, pra vocês terem uma ideia. Tá arrepiada as canelas, que vocês não têm noção. Eu vou estar pegando o gravador, tá? Pra tentar uma comunicação aqui agora. Apagou a lanterna de testa. Bom, retomando aqui, tá, pessoal? O que acontece? Eu tô usando essa lanterna de peito aqui na testa e o fio dela é muito curto. Não consegui colocar a bateria nem no bolso de trás, tá? Eu não estou com colete hoje. Então, o fio fica curto, e a hora que eu fui pegar ali o gravador, esticou e soltou. O gravador tava em cima da Dark Side, que eu já tinha deixado lá em cima. Mais uma vez, licença aqui do local. Olha os bichos voando, mano. Eu vou mostrar pra vocês aqui como que é difícil. Olha isso, ó. A bateria tá aqui, certo? E o fio dela, ó, é curto, ó.
peguei. Olha aqui o bicho que eu peguei aqui, ó. Vai embora. Pior que ele vem na luz, pessoal. Bom, o gravador tá aqui, certo? Outra coisa que eu vou fazer. Deixa eu ver se vai precisar, acho que não. Eu posso estar deixando aqui, ó, a câmera aqui. Eu vou virar pra ver se ela tá me pegando, certo? Vamos ver se tá tudo ok aqui, o gravador. Lado B. Acredito que tá pegando tudo aqui, correto? O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. O nome é Ulisses Deadline. Isso aqui é de outra filmagem. Agora nós vamos ver se gravou desse lado aqui. O sentimento foi muito forte aqui, tá? Vou dar um spam. Essa gravação foi lá naquele tiozinho lá que vocês conheceram, lá onde a sogra dele morreu lá. É o Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Ok, deu certo, pessoal. Tá? Deixa eu cuidar aqui a câmera. Pra que vocês vejam, certo? O meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Se comunique mentalmente, diga algo pra mim. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo. Tá dando stop aqui, pessoal. Vou voltar esse lado aqui, certo? Preciso voltar. Eu não estou falando de mim. Preciso voltar aqui, nessa parte. Cara, eu tenho que estar arrumando toda hora que a bateria vai pra dentro do bolso, o fio aqui, ó. Acaba escapando na emenda. E eu não quero que escape aqui. Essa poltrona aqui, pessoal. Eu não me recordo se durante o dia ela tava assim, dessa forma, ó. Parece que foi arrastado ali, tá vendo? Cara, aqui eu tenho um sentimento, faz até a... Opa, escutei algo ali. Deixa eu dar uma conferida aqui agora. Ah, aí o lado A, tô voltando o lado B, eu voltei o lado B, dessa forma. Espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Se comunique mentalmente, diga algo pra mim. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Entre em comunicação comigo.
Eu dei stop, pessoal. Não saiu nada aqui no gravador. Tá? Infelizmente, não saiu nada no gravador. Mas o sentimento, toda vez que eu tava falando com vocês aqui, ó. Certo? O sentimento é nessa poltrona, pessoal. Eu me arrepio. Existe algo aqui nesse lugar, sim. E o sentimento é nessa poltrona. Opa, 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 opa. Eu deveria ter pego outra lanterna de testa, ainda não peguei. Se comunique comigo que há aqui no local. Cara, não era pro machado ter pego aqui, pessoal. Tá? Algo elevou, bateu aqui. Opa, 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 opa. Opa, opa. Cara, olha isso, cara. E olha isso, pessoal. Cara, mudou até a posição. Cara, pessoal. Cara, me deu uma tontura muito forte. Tem algo se comunicando aqui. O que aconteceu foi impressionante. Eu peço que vós entre em comunicação mais uma vez comigo, mentalmente e através desse aparelho. Cara, eu tô me arrepiando muito, pessoal. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Vou dar stop aqui. Eu vou estar voltando, certo? Tá voltando aqui, ó. Pessoal, meu sentimento, enquanto eu tava aqui, ó. A minha cabeça, ela tá explodindo, vocês não têm noção. E o sentimento é aqui, ó. Nesse local, as minhas canelas estão inteiras arrepiadas, pessoal. Eu tenho certeza que algo foi gravado aqui, porque ele me afetou demais. Pessoal, me afetou demais o que tem aqui no local, certo? Não houve uma comunicação da primeira vez. Eu vou estar escutando aqui agora. Cara, o meu estômago, ele retorceu. Vocês não têm noção, o estômago retorceu, cara. Acredito que já deve ter dado tempo aqui, ó. Lado B, tá, ó, onde foi gravado. Olha isso, ó. Vocês viram? Só que eu vou voltar mais pra pegar a minha voz. Opa. Opa, opa, tá aí do rádio. Cara, eu achei que já tava escutando coisa aqui. Ah.
Eu acredito que já deve ser o suficiente, pessoal. Eu vou colocar porque, cara, minha cabeça tá doendo demais aqui. Eu sei que bom. Olha isso, cara, e olha isso, pessoal. Cara, mudou até a posição. Momento, a hora que ligou. Sem dúvida, é impressionante, pessoal. Cara, pessoal. Olha isso. Cara, me deu uma tontura muito forte. Eu senti uma tontura muito forte aqui no local. O que aconteceu foi impressionante. Eu peço que vós entre em comunicação mais uma vez comigo, mentalmente e através desse aparelho. Cara, eu tô me arrepiando muito, pessoal. Pessoal, é o momento que eu desliguei, tá, pessoal? Eu vou estar levando o aparelho lá. Não vou deixar aqui. Vou entrar assim com uma comunicação maior. Aqui no local, foi gravado. Pronto, o aparelho tá aí na Dark Side. Houve uma comunicação aqui no local. Estou inteiro arrepiado. Eu espero estar entrando em comunicação. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Opa, escuta. Cara, eu escutei algo. Opa! Cara, eu vi alguma coisa passando ali, pessoal. Eu vi algo passando ali. Cara, isso me arrepia. Minhas canelas estão inteiras enrugadas, cara. Ai! Cara, eu vi passando bem ali, pessoal. Eu vi algo passando aqui, pessoal. Vocês têm noção disso? E aqui é o lado onde havia aquela casa. Ali tem um quartinho, ó. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Opa!
opa, opa, opa. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Apareça agora, nesse momento. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, você é louco. Cara, você é louco. Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Ai, minha nossa. Cara, seu louco. Ai, cara, meu estômago. Eu vou tá pegando o tripé, pessoal. Cara, eu tô falando pra vocês que não tá legal, a minha cabeça tá doendo. Eu vou pegar aqui o tripé. Falando pra vocês, pessoal, minha cabeça tá doendo. Os matos vêm tudo no pé. Eu vou tá posicionando o tripé aqui. A câmera. Porque o que eu vou tentar aqui agora é melhor que a câmera fique aqui na mão e que vocês vejam daqui dessa parte. Certo? Pegando aqui a lanterna. Reserva. Ok. Meu nome é Ulisses Edmar. E eu sei que a vossa presença está aqui no local. Existe uma energia aqui nesse local que já entrou em comunicação comigo. E eu sei que vós estáis aqui. Porque aqui foi teu aconchego. Porque aqui foi momentos de tua vida. Entre em comunicação comigo nesse momento. Eu acho que eu bati a mão no zoom, tá, pessoal? Olha isso. Opa, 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 opa. Posicionar a câmera certa aqui na mão. Cara, olha isso. Uma ratoeira aqui no local. Opa! Cara, olha isso, mano! Opa, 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 opa! Cara, cê é louco!
e é pesado. Para, seu louco! Opa! Opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, balançando. Opa! Entrelaçados em uma união.
sobrenatural. Memória sobrenatural.